in company. É carpinteiro, pedreiro, Bricklaying, tem certificado carpentry, tudo depois. and after they get the certificates, the teacher comes here. Great. Começamos no ano de 90 We started in the 1990s. a alfabetização dentro do canteiro de obra aqui no Brasil. The literacy in construction sites in Brazil. That's something dates back from 1990. O SESI, SESI, o SESI é a parte que cuida da educação. which is responsible É a for entidade do mesmo projeto do Senai, só que voltado para educação part of e Senai recreação e saúde. but deals with health, recreational activities, and also education. Então o SESI já deu muitas e muitas aulas de alfabetização dentro do canteiro de obra aqui no São Paulo. And SESI has contributed a lots of educational Iniciamos em programs on the 90 construction site in Brazil. And as I said, that started back in 1990. E as normas hoje também estão exigindo And the rules we have, Hoje exige. das in terms of empresas, policies. construtoras, Policies que are demanding from builders o pessoal seja qualificado that they have skilled workers. para garantir o trabalho executado. This is a requirement, you know, as to Esse guarantee the projeto quality of the work. aí, esse projeto de que as construtoras tenham pessoas com curso e alfabetizada, The need of partiu having daquele skilled workers, projeto do literate workers, started from... QBPPH. Como? QBPPH. Qualidade e produção da QBPPH. Que significa? É a qualidade Quality da mão de obra, na Of melhoria, workforce na and aplicação da improvement. construção civil. in terms of building construction. They want to assure the Ou quality. seja, eu só garanto que uma obra vai ficar boa quando can eu only tenho assure um you. pessoal qualificado, I can only assure the quality alfabetizado, of the com construction. conhecimento tecnológico. Once they Só have as empresas que têm esse selo de qualidade de mão de obra only e companies pessoa with certified for professional people, skilled workers. poderia estar participando de uma licitação de uma obra pública. Only these companies could take part in the public procurement Yeah. for building construction. In the Esse é um public sector. projeto. This is a project which is A taking place exigência now. não é de 100% de pessoas, mas pelo menos de 30% de pessoas sejam qualificadas. We're talking about Pelo not menos, 100% of the skilled para workers, but iniciar, at né? least 30 or 40%. Mas que ela vai continuar a alfabetização durante o período da obra. Yeah. And that while the construction But is taking why place. did they make the decision to get a professor here on the building site to learn the bricklaying? Why not skilled workers here in the area? They're working here. They also, some people have really good ability to train other people. Ele pergunta aqui a questão da educação. Será que não existem operários que podem educar os próprios novos operários que participam? Ou existe basicamente... A proposta era essa. That was the initial proposal. É. though. Existe essa proposta no Senai de estar preparando monitores, né, para poder estar trabalhando dentro da obra. Train the trainer program. Em Belo Senai Horizonte is nós já looking into that. tivemos já vários cursos desses, preparando pessoas para trabalhar dentro da obra, ensinando os outros Nós colegas. Belo Horizonte, that denominamos, usually happens to the nós denominamos isso aí We call de that- formador de formadores. train the trainer. Train the trainer. Oh, I know Formação de trainer formador. program. Ele conhece o programa Train the Trainer. I know.